E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Joel, trabalho com marketing digital e nesse vídeo de hoje eu vou te ensinar aqui na tela do meu computador como você vai deixar os seus artigos no seu blog 100% otimizado para o Yoast SEO, o que quer dizer que é para o Google. Então aqui eu vou te mostrar como você vai deixar ele 100% verdinho, top, para você publicar e assim ter uma chance maior de você conseguir ranquear os seus artigos, colocar os seus artigos nas primeiras posições do Google. Quem não quer ficar ali no Google nas primeiras posições? Então, se você quer isso, esse vídeo é para você. E esse já é o terceiro vídeo que eu gravo hoje. Olha que beleza! Se você pode reparar pelos outros, eu tô com a mesma barbichinha e nada nos fiados, tudo afastado aqui. Eu vou comprar um produto aí comigo. Barbear aqui tudo, mas por enquanto deixa esses fiapinhos. Isso quer dizer o quê? Terceiro vídeo até hoje, você não é inscrito no canal ainda? Não me diga, você não é inscrito no meu canal? Então você tá perdendo essas dicas? Então se inscreve agora. Vai lá, se inscreve, que esse é o terceiro vídeo que eu gravo hoje, então todos com dica pra você. Isso bem, gatinho, as dicas são pra você. Então se inscreve aqui no canal e já deixa o seu curtir, que assim você vai me dar uma força enorme. No final do vídeo eu vou te pedir isso de novo, quero ver se você não se inscreveu. Então beleza? Então vamos aqui pra tela do meu computador e eu vou te mostrar como você vai fazer pra deixar o seu site ali, os seus artigos, totalmente otimizado para o Google. Então vamos lá. Estou aqui na tela do meu computador, no WordPress, onde você cria os seus artigos. Só que para eu te ensinar, eu tenho que ter algum conteúdo. E eu não tenho nenhum conteúdo agora, então eu vou criar alguma coisa aqui aleatória para você ver como isso funciona. 3, 4. Beleza, digamos que aqui é meu conteúdo. Então, vamos aqui, já tinha me perdido. Aqui, eu vou colar mais algumas vezes, só para ter um número X. Aqui já fica a primeira dica, no mínimo você tem que ter 300 palavras. Se você não tiver 300 palavras, eu vou voltar aqui para te mostrar. Vai ser um dos erros que ele vai acusar. Aqui. Então aqui eu tenho 210 palavras. A gente vai olhar agora os erros que ele está acusando aqui. Legibilidade, palavra de transição, algo muito importante, e jazinho a gente volta sobre isso, mas primeiro a gente vai ver sobre o SEO. Aqui. Ele não tem nada ainda informando praticamente, porque eu não escolhi minha palavra-chave. Digamos que eu quero falar sobre emagrecimento, e minha palavra-chave é emagrecimento, então tá aqui. Essa é minha palavra-chave. Agora ele vai começar a avaliar o meu conteúdo de acordo com a minha palavra-chave. Aqui fica uma dica muito importante. Todo o conteúdo que você for criar, todo o artigo que você for criar, ele tem que ser totalmente voltado para a palavra-chave que você escolheu. Então, antes de criar qualquer coisa, não crie primeiro para depois você, de acordo com o seu texto, você escolher a sua palavra, não. Primeiro você faz a busca de palavra-chave. Eu vou deixar aqui um site aqui na descrição desse vídeo, onde você pode ver o volume de buscas. Com ele você vai poder verificar lá a quantidade de buscas que tem para aquela determinada palavra-chave. Então, digamos que essa é a minha palavra-chave do artigo que eu quero criar, do meu conteúdo. Vamos lá. Aqui ele vai começar a me dizer os erros. Você tem que analisar todos com calma. Aqui está o erro que eu tinha falado. Comprimento do texto. O texto contém 210 palavras. Isso está abaixo do mínimo recomendado, que são 300 palavras. Viu que eu não estou mentindo para você? Então, continue assistindo. Vamos aqui. Aqui e aqui. Pronto, bati minhas 630 palavras, já estou dentro do padrão de 300 palavras. Beleza, agora eu tenho que criar o meu título. Esse aqui vai ser o H1. Então, eu vou botar aqui. Criei meu título. E aqui eu vou começar os meus subtítulos. Então, esse primeiro aqui é o H1. Algo muito importante quando você for criar um artigo, você tem que verificar. Você tem que seguir ali o padrão dos títulos. Primeiro título que deve vir H1, que é esse aqui. Segundo título que deve vir H2 e depois o H3. Depois que você fizer o H2, você pode fazer inverso, H3, H2, H3, H2. Mas é muito importante, depois do H1, coloque H2. Então vamos aqui. Aqui eu vou botar. Já vou deixar ele como título aqui, título 2, beleza, já tem meu título 2. Aqui eu vou botar aqui meu título
outro título. Outro título. Mas lembrando que você não é obrigado a ter H3, H4, H5, H6, tudo isso no seu, nos seus artigos, não. Mas o H1, o H2 você precisa ter. Aqui eu vou botar só para mostrar um exemplo de como seria. Aqui tem o meu outro título. E aqui é o meu outro título 3. Tá. Aqui eu já tenho das coisas que é muito importante para o artigo. Meu título. Já defini minha palavra-chave. E digamos que eu já tenho meu conteúdo com os subtítulos, beleza? Então agora a gente vai começar a analisar quais são os erros que ele está apontando. Vamos para a parte mais fácil, que é essa parte aqui. Somente 7.3 das suas palavras contém palavras de transição. O que são essas palavras de transição? Você pode pesquisar aqui para você saber mais, mas as palavras de transição é quando você vai ter uma pausa de um termo e você vai iniciar outro. Um exemplo, você tá com a mesma ideia, mas você, para você ter algumas pausas, eu não sei se no português seria mais ou menos isso mesmo, mas a dica que eu dou para você que vai criar é você ter essa noção. Então aqui, se você clicar no olhozinho, ele vai te mostrar aonde não tem palavra de transição. Na verdade, aqui no olhozinho ele vai te mostrar aonde tem palavra de transição. Ele vai ficar com rosinho, você vai ver agora. Ó. Essas palavras aqui é onde tem palavra de transição. Qual é a palavra de transição aqui nesses textos marcados? Por exemplo, é uma palavra de transição. Então agora a gente vai começar nas palavras de transição. Outra coisa muito importante, a sua palavra-chave ela tem que estar no início do seu conteúdo. Aqui eu não coloquei. Então, eu vou colocar agora. E a nossa palavra-chave é emagrecer. Se você quiser colocar aqui negrito e tal, você pode. Mas não é obrigado. Beleza, aqui eu já estou com minha palavra-chave, já separei meus títulos, vamos lá. Legibilidade, ok, ok. Ok não é bom. Ok não é legal. Então a gente vai deixar bom, verde. O que eu tava falando? Ah, palavra de transição. Então aqui. Aqui eu já posso colocar minha primeira palavra de transição. Além disso. Legal é você colocar depois dos pontos. Entretanto, errei. Aqui na descrição eu vou deixar um site que eu achei muito legal, onde eu tirei minhas palavras de transição. Para você ver, como eu crio muito artigo, eu não pago para os outros fazerem meu artigo. É algo que você pode fazer, mas como eu falo do que eu gosto dos meus sites, eu mesmo crio os meus artigos, faço minha pesquisa e tal. Então aqui na minha parede, eu já tenho duas páginas só de palavras de transição. Então toda vez que eu estou criando um artigo, eu já olho lá. Com o tempo você vai começando a fixar essas palavras, vai sendo automático e você não vai precisar mais consultar. Mas é uma dica muito boa para você que está iniciando agora a produzir os seus próprios artigos. Cole aí algumas palavras de transição, porque é algo muito importante que dá muita relevância. Então, vamos lá. Eu vou te mostrar lá como isso já mudou. Tava 7%, né? 16. Então, vai subindo. Bora achar a palavra de transição aqui. E se você clicar aqui de novo, você vai ver que ele já marcou aqui nosso texto. Já tem a palavra de transição. Então, vamos lá.
Bora verificar como já tá ficando. Você conseguiu deixar essas palavras de canção 100% bom. Já completei a primeira parte. Agora a gente vai pra parte de S e U. Vamos lá. Bora ver o que, ele tá dizendo aqui. Aqui é a sua frase do Sloop, sei lá. O que ele tá dizendo aqui? Esse aqui é o link que vai ter depois no meu site. Um exemplo: dicasdaana.com.br/emagrecimento. Esse deveria ser o meu link, porque a minha palavra-chave é emagrecimento. E onde a gente vai corrigir isso aqui? Aqui. Aqui você vai trabalhar essas partes aqui do SEO. Edita. Aqui, tu vê que tá uma numeração. Não é numeração, é emagrecimento. E aqui a gente vai, já vem para as nossas próximas dicas, o título. Ô padrão, se você não colocar a sua palavra-chave no início, ele não vai ficar 100% verdinho. Então, tenta encaixar no início. Se você não encaixar, é um erro fatal? Não é. Mas o legal é você colocar no início. Um exemplo. Verifica. Quando ficar verdinho, você já chegou no seu limite. Se ficar vermelho, você está colocando mais palavras do que é o recomendado. Então, deixa até o verdinho. Beleza. Aqui vai ser a meta descrição. Isso aqui vai influenciar em quê? Influencia aqui, ó. Tá vendo? Aqui você tá vendo como se fosse mobile. E aqui você vai ver. Você tem a opção de ver como um desktop. E aqui tá o link, ó. saibamais.live/emagrecimento. Vou deixar do jeito que tava aqui. Outra coisa que ele vai pendenciar, eu vou te mostrar aqui antes de eu fazer. É a nossa meta descrição. Cadê? Essa aqui, ó. Nenhuma meta descrição foi especificada. Então você vai ter que colocar um texto aqui e de novo você deve colocar a sua palavra-chave. Um exemplo. Aqui você vai caprichar, né? Eu tô fazendo assim rápido pra te mostrar como é. Mas aqui você vai caprichar. Beleza, ficou verdinho, tá ok. Se você continuar escrevendo mais, vai ficar laranjinho. Não é legal. Então deixa até ficar verdinho. Tá, beleza. Vamos pro próximo. Link de saída para depois uma vez aqui sua frase-chave ou se ainda não foi encontrado nenhum parágrafo, beleza. Meu texto, minha frase-chave que eu escolhi foi emagrecimento. No meu texto eu não coloquei nada sobre emagrecimento, então como é que eu estou dizendo que estou escrevendo sobre emagrecimento, mas no meu texto não tem nada sobre emagrecimento. Só que pelo meio do texto eu vou colocar algumas palavras com emagrecimento. Aqui. Beleza. A frase-chave no subtítulo, se mais vezes uma frase-chave você não mudasse no subtítulo. Aqui ele tá dizendo para não usar minha frase-chave no subtítulo, que foi um erro que eu coloquei. Eu escolhi a palavra emagrecimento, só que quando eu fui fazer o subtítulo eu pensei que era emagrecer, mas é emagrecimento. Então aqui eu vou botar aqui segundo. Ou tá qualquer coisa, você já entendeu, né? Bora verificar. Beleza, sua frase em subtítulo. Mais de 70% dos seus subtítulos correspondem a um tópico do seu texto. Não exagere. Aqui já tá dizendo que eu exagerei muito na minha frase-chave. Então, você não deve colocar de mais ou de menos a sua palavra-chave no seu subtítulo. Aqui ele vai te dizer o que é ideal. Você vê que colocou demais, procura mudar o termo. Emagrecimento, bota seca, alguma coisa assim. Então, vou tirar isso aqui, eu vou até emagrecer. Beleza, aqui já ficou. Vamos para a nossa próxima. Frase-chave na introdução. Sua frase-chave ou sinonimizar não está no primeiro parágrafo do seu texto. Que eu coloquei lá em cima, emagrecer. E é emagrecimento, então eu vou corrigir. Repara que já ficou verdinho. Agora aqui, essas outras dicas aqui é o quê? Imagem, eu não tenho nenhuma imagem como a imagem da capa, a imagem principal desse artigo. Então eu coloco aqui, definir imagem destaque. Eu vou escolher qualquer imagem aqui só para te mostrar. Outra coisa importante, nas suas imagens, procure colocar sempre textos alternativos e também o título, né? Isso vai influenciar principalmente para o Google. Quando a pessoa vai buscar aquelas imagens no Google, para ela encontrar
as suas imagens e assim conseguir chegar nos seus artigos e assim conseguir chegar nos seus artigos através das suas imagens. Então vamos aqui. A imagem era emagrecimento. Eu não vou mudar aqui, vou mudar lá. Tá aqui, coloquei minha imagem. As imagens dessa página não possuem um texto alternativo. Ai, eu tenho que botar aqui. Emagrecimento. E essas outras opções aqui, elas são bem simples. Link interno. Aqui você vai pegar algum conteúdo que você já tem no seu site e você vai colocar ele linkado. Isso vai te ajudar para você conseguir a pessoa ir lendo seus artigos, chegar nesse link, se for o que chama a atenção dela, vai clicar e vai ir para outro artigo seu. Assim ela vai passar mais tempo no seu site. É um dica muito importante, por isso que ele te diz isso. Eu vou te mostrar como eu gosto de fazer isso no meu site. No meio do artigo, eu gosto de fazer isso aqui, ó. Pera aí. Aqui. Eu gosto de criar isso. Veja também. E aqui eu coloco meus títulos dos outros artigos. Um exemplo. Tá aí. Digamos que aqui são outros artigos que eu tenho. Então, eu só seleciono todos aqui. Venho aqui, inserir ou editar o link. E aqui eu coloco meu link. Então, aqui é meu link. E outra observação muito importante, sempre você vem nessa opção aqui, abrir o link em uma nova aba e adicionar. Isso quer dizer que quando a pessoa clicar, ela não vai sair do seu artigo que ela está lendo, vai abrir aqui em cima, quando a pessoa clicar, vai abrir aqui em cima uma nova aba com o seu artigo. Então assim você colocou os seus links internos. Vou colocar um só para te mostrar que isso é realmente funciona. Tá. Vou te mostrar na prática. E essa outra opção aqui é o link de saída. Isso quer dizer o quê? Você vai ter que colocar um link aqui que não seja do seu site. Qualquer outro link que não seja do seu site. Pode ser um de sua rede social, pode ser um link do seu Facebook, pode ser um link, qualquer link. Ou então o seu link de afiliado. Você clica aqui, abre bonitinho e coloca aqui. Vou te mostrar isso na prática. Eu vou escolher qualquer outra coisa aqui na internet. Só isso aqui, só para você ver como vai funcionar. E digamos que aqui eu quero colocar outro link. Aqui, como eu tinha dito, você já finalizou o seu artigo 100% otimizado, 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 100% otimizado para o Google, 100% verdinho, legibilidade tudo ok. Lembrando que você precisa primeiro fazer uma busca de palavra-chave, fazer uma pesquisa antes de você criar o seu artigo. Como eu tinha dito, esse foi o vídeo de hoje. E antes de você sair do vídeo aqui, antes de você finalizar, eu queria te pedir três coisas. Se você gostou do vídeo, curte o vídeo. Outra coisa, se você gostou mesmo do vídeo, você aprendeu aqui, foi uma dica massa pra você. Pá, dica massa também. Se inscreve no canal, assim você vai me ajudar muito. E por último, compartilha com alguém que também esteja trabalhando com isso, beleza? Se inscreve, curte, compartilha. Fala, até o próximo vídeo. Foi um prazer conversar com você. Tamo junto.